Well, this lecture is titled Earth's Final Warning because that's basically what it is. It is chapter 14 in the book of Revelation, which tells us what the final message to a world gone berserk is going to be. Revelation chapter 14. And I looked and lo, the Lamb stood on the Mount of Zion, with him 144,000, having his Father's name written in their foreheads. Now we've discussed the 144,000 already, so I'm not going to go into detail as far as they are concerned, but they have the character of God impressed in their minds. O nome do Pai escrito em suas foreheads. E eu ouvi uma voz de muitas pessoas, e eu ouvi uma voz de grande trovão, e eu ouvi a voz daqueles que tocavam harpas, e eles cantavam como se fosse um novo cântico de redenção. Este novo cântico é uma canção de redenção, é uma canção de libertação. It's something that you cannot understand unless you've had a conversion experience or a delivery experience. Então, antes de uma questão cantada com entusiasmo, which will be e que será uma parte essencial da redenção. E antes da questão de redenção, nós também vamos discutir sobre isso, os querubins sobre dores e os 24 anos de vida. E nenhum homem podia aprender aquele canto, somente 144 mil foi redimido da terra. Você não pode dar a outra pessoa algo que você mesmo não experimentou. Havia 10 virgens no final. There were 10 virgins at the end. Each one of them was asleep. Todas all of them had oil. All of them had a measure of the Holy Spirit. And when the bridegroom came, they all woke up. But only half of them had enough oil to make it to the wedding feast. And the others didn't have enough oil. And so they asked those who had to give some of the oil, and they said, well, we cannot give you enough oil. And some people say that's nonsense. Why didn't they give them some of the oil? What's the big deal? You cannot share the experience. You cannot say, well, here's a part of the experience, pour that oil into your lap. You have to have had it yourself. You have to have that experience of Jesus Christ yourself. So everyone todos precisamos de oil. Everyone needs this experience. And only if you've had this experience can you sing a song. Você pode cantar um cântico. É um dos jeitos de aprender a ser mesmo. Você precisa de experiência. Esta declaração sempre me deixa triste. Porque eu tinha um amigo que deu toda a esposa por causa dessa declaração na Bíblia. Bora acreditar como as pessoas pensam. Literalmente deu toda a esposa por causa dessa declaração da Bíblia. E eu disse para ele, você sabe, eu acho que você tem uma compreensão equivocada do significado de mulher na Bíblia. E isso não depende de ver physical contact between man and woman. This is something that feels false worship. These are very phosphate systems of worship. No, he was convinced that it was not violent, literally, with women. So I said, well, no question. I said, you've been married all these years. If that is what you believe, That's not what it means. Obviously, they are the ones who are the and in their mouth was some of no guile, for they are without fault in the throne of God. Why? Because they have perfect justice. Actually, they have, but it's not worth it.
So, you know, none of us are but in Christ we are, because in Him forgiveness is so total that you have no sin, and you are in a zone where you have never sinned, and therefore virgin in His life. What a wonderful blessing that is. No guile was found in their mouth. I think about myself, wow, can I qualify as a mild like steward all my life? And I come to the waters of Judah, where I have made the Lord, and they have strong the heart of Israel. But To remind us that God is in control, He has the destiny of humanity in His hands, and He tells us next time for them to see in the same way all the prophets have been dealt with. Will it save us? No. So what it can do is to teach us that God, after all, is worthy of our worship. And that's the only thing the prophets can do. It cannot save you. Thou hast heard Israel, see all this. Well, thou hast heard, see all this. And there is no need to be a way of truth. There is no need to be this time, even him is not nothing. You know I can only say to you. And I ask for you to now, and not from the beginning, even before the day, and I hope you do not let you know that you will say, I knew them. You do know his services. Por amor ao meu nome,
encontrarei a minha ira, para o meu louvor, eu te pouparei, eu não te destruirei, eis o que tenho perdido, mas não completa, eu escolhi a fornalha da aflição. E é interessante que, realmente, as pessoas dizem que o cristianismo é uma luta. Vocês ouviram isso? Eu digo, claro, o cristianismo é uma luta. Você vem à igreja, você se torna cristão, você ganha uma luta. Diga o que você quer uma luta. Mas eu lhes digo, o cristianismo não é uma luta, é uma fornalha de aflição. E é doloroso assim. Por quê? Porque nós temos que mudar. Tudo tem a ver com a construção do caráter. Nós temos que desenvolver um novo caráter em Jesus Cristo. Você sabe, os psicólogos, os jovens procuram os psicólogos, eles dizem, vocês são compatíveis. Vocês são diferentes demais. Vocês têm que ser iguais. Vocês têm que ter os mesmos interesses, o mesmo Cristo, o mesmo aquilo, aquele outro. E nós passamos tudo errado por essa coisa. Mas o que é que Deus faz? Ele faz com que os opostos se atraem. Eu não quero muito. Ele sempre cria o nosso coração. É isso que ele faz. Mesmo se ele está escolhendo evangelistas, por exemplo, ele vai colocar um martinho no pano. Ele come um pouco, junto com o melhor que possui, que é humilde e gentil. Eu tenho um bom amigo, o nome dele é Francois Dupuis. É um homem bastante, mas como eu gosto daquele bastante, ele é absolutamente meu oposto. Ele sempre diz, Walter, você é o Zuzuba e eu do Cristo. Ele é muito legal. Ele pode fazer isso. Ele pode fazer isso. Ele pode fazer isso na vida das pessoas. Ele me diz, você fica debaixo do alforje e eu vou colocar o meu avental e eu vou sair fazendo cura tudo de coleção do Cristo. E você sabe, é isso que eu tenho. Porque Deus coloca o povo em você. Agora, esse povo da cristão, quem é que pode mudar de fato o seu caráter a não ser alguém com quem você se importa? Vou notar isso, eu vou trabalhar, eu vou ter um colega, eu vou ficar me amolando, eu digo para ele, como? E eu vou para fora, isso não me importa. Mas isso é minha coisa que está me amolando, eu não posso dizer como. Então alguém tem que saber, certo? E é por isso que os homens não olham para um homem bom que tem isso. Embora os tempos estejam mudando, e as coisas estão mudando muito ultimamente, não obstante, quem é que pode mudar você? Deus usa as pessoas para mudar você. E Ele usa aquelas pessoas que estão perto de você para transformar você. O povo da cristã serve para mostrar a você o que é que você tem. Ninguém pode mostrar o seu caráter mais do que alguém que está perto de você. Se você for rude com uma pessoa e essa pessoa não se importa com você, se ela não se importa mais com você, a pessoa vai de uma hora, você vai embora para sempre. Se você for rude com a sua esposa, que vai acontecer? Ela pode brigar com você, ela pode fazer isso, mas ela também pode ficar satisfeita. Mas nunca deixar uma lágrima aqui. E essa lágrima pode ser pior para você, é incrível, bate, atinge o seu coração. Come você com Deus, tenta me ter presente, e é melhor então começar a fazer isso. Você não pode continuar sendo o que é, você tem que amolecer, você tem que ser mais gentil, você tem que se tornar assim. É como Deus diz as pessoas a quem você ama para ajudar a vida. Não importa quão doloroso isso seja. E ele diz, trabalhe nisso. E ele pega duas pessoas. E ele coloca assim com o fogo da aflição. E a mesma coisa acontece na igreja. Talvez você pensou alguma vez na vida que a igreja tem mais de fora? Não. Um irmão de irmãos completamente diferente. Sim, você tem tudo quanto é tipo de peixe na igreja. Mas eu digo, esses peixes são peixes sérios. Alguns desses peixes têm espinhos. Alguns desses animais da nossa raça são de fato bastante escuros. Um restaurante pode lhe dar uma cambada e você pode ficar com um rosto na perna por tanto tempo. E essa é uma boa situação das quais você não pode fugir. Eu tinha um conhecido que já morreu, mas era um homem velho. Ele era a pessoa mais miserável que eu conheci. Foi a pior coisa que aconteceu na minha vida. Ele era péssimo. The worst thing that ever foi a pior coisa que aconteceu para mim.
was the worst thing that ever happened to me. He screamed at me. E ele tentava destruir tudo que eu estava construindo. Destroy everything I stood for. Ele me deixava louco. Drove me nuts. Sometimes, you know, às vezes eu pensava que de alguma forma eu conseguiria transformá-lo. Mas como era muito mais agradável, eu tinha que ser respeitoso. And all these years, God put this man in my life. E um dia, and then he And I said, sabe, you know what? You're the worst piece of você é a pior pessoa que eu já conheci. You've been so mean to você me. É tão rude comigo and que às vezes eu tenho one or two back. The two of us. Sabe, nós dois somos duas pedras no meio do rio. And we were bashing each other. Você de fato é pior que eu. The very worst thing I've ever met. You. E você and quer you me to dizer tell me you're going to die and it's going to be a thing? He says, well, how do I go back and fix it? I've lost my wife, I've done this, I've done this, I've done that. He says, wait, what do you think? You think you're going to get up and know that you are in the right place? You're not going to fix it. You're going to give that failure to the world too. So he said, come back tomorrow. Satisfied with a change of gospel, change of commandments, 10% of the denominator. A família dele estava lá, a esposa dele estava lá, a namorada dele estava lá, eles estavam todos assim, e eles estavam pensando. Isn't that impossible? A fire of affliction. Então, o Senhor nos coloca em situações we can run away from it, or we can allow it to change us. É a nossa escolha. That's our choice.
And if we create pain, então nós podemos dizer, o problema está comigo. E uma vez que nós percebemos que o problema está conosco, então Deus pode nos dizer, pelo meu próprio bem, eu preciso fazer isso. Pelo amor do meu nome, eu preciso fazer isso. Pois como pode o meu nome ser querido? A minha glória não é de ser dada a outro. Ouvi-me, ó Jacó Israel, meu Senhor. Eu sou o primeiro, eu sou o último. A minha mão estabeleceu a segunda face da terra. A minha boca esticou o céu. E quando eu estou, ele se ajunta. Precisamos então de concórdia. Todos nós, reunidos e ouvidos, um entre eles declarou estas coisas. O Senhor do amor, ele realiza o seu benefício com Babilônia. O seu braço pesará sobre os caldeus. Agora ele está comparando aqueles que estabeleceram os seus próprios padrões, que têm sua própria religião, que não precisam de Deus. É isso que os caldeus representam. Babilônia, outro portal para Deus. O tempo continua. Sim, eu falei essas coisas. Sim, eu chamei. Eu trouxe. No seu caminho prosperará. Aproximai-vos de mim, acordai-vos a mim, ouvi, eu não disse segredos desde o início. Desde o tempo, eu sou. E agora, o Senhor Deus, o seu Espírito me enviará. Assim diz o Senhor, o teu Redentor, o Santo de Israel, eu sou o Senhor teu Deus, que te ensina a prosperar, que te guie pelo caminho em que tu deves ir. Então, amigos, se Deus sabe melhor, por que não seguiu? O texto de Isaías diz, quisera que Deus te ouvido aos meus mandamentos. Percebem? Todo evangelho se encontra aqui nesta passagem. Então, a tua paz seria como um rio, e a tua justiça como um bondo de mim. Os mandamentos de Deus estão expressando o teu amor. Tua semente teria sido como a areia, e a tua descendência como as pedras de Deus. O nome não deveria ter sido destruído diante de mim. Saí de Babilônia, fugi dos caldeus. Declarai com voz de cântico, anunciai estas coisas. Anunciai-as até o fim da terra. Dizei, o Senhor redimiu seus servos Jacó. Vocês percebem o evangelho aí? Significa ficar longe daqueles que dizem, sou eu que posso, sou eu que sirvo a Deus pelas minhas obras. Qualquer que seja o sistema. Se ele não reconheceu que foi o Senhor que fez isso, se ele te redimiu, você não está na religião certa. Este sim é o Evangelho. E Deus diz, quisera que dessem ouvido para os meus mandamentos. Então a tua paz seria como a rua, e a tua justiça como as ondas do mar. Não é uma doutrina complicada, é uma doutrina simples. Nós é que complicamos tudo. Então, qual é a advertência final do mundo? Ela está embaixo da mensagem de três anos. E nós a encontramos no livro de Apocalipse, logo após o verso de Nova Roma. Mensagem do primeiro ano. Como que ela fala? Bem, vamos ver. E eu vi outro anjo, que foi um mensageiro, voando no meio do céu, espalhando sua luz por todo o mundo. Tendo o Evangelho eterno para anunciar àqueles que habitam na terra e a toda nação, tribo, língua e povo, dizendo com alta voz, temei a Deus e dai glória, bendiga a Ele dos seus limites, e adorai aquele que fez os céus, a terra, o mar e as fontes das águas. Então, de novo, em Apocalipse 4, 6 a 7, você tem os selos de Deus. Então, o primeiro mensagem angélica diz, nós estamos vivendo na época dos limites. Preste atenção para a palavra, adorem a Deus, adorem a Deus, adorem a Deus que fez os céus, a terra, o mar e as fontes das águas. The heavens, the earth, e o que eu preciso fazer é dizer ao nome de Deus e reconhecer como Pai. É simples. Guardar o sábado. Por quê? Porque em Deuteronômio 5, está escrito, vós, pois, estáis em Egito, e o Senhor vos criou com a mão poderosa e com o braço estendido. Portanto, o Senhor vos ordenou que guardasseis o sábado como descanso. O sábado é um sinal de respeito.
O sábado é o sinal da redenção. Ele nos tirou da terra do pecado. E Ele nos trouxe até a fonte da tua graça. E assim como fomos criados por Ele, fomos redimidos por Ele. Se você observar o sistema judaico, havia sete festas de ecumênica. O tipo de ecumênica. Havia a Páscoa e o Nissan 14. E isso representava Cristo em crucifixão, porque o sangue do cordeiro era colocado nos umbrais. E por isso nós temos que colocar o sangue do cordeiro nos umbrais do nosso coração. E então, o anjo do Senhor, que vai trazer o juízo, batalhará a nossa vida. So if we accept então, se nós aceitamos a nossa parte de sacrifício por nós, nós reconhecemos a crucifixão, o cordeiro que morreu em nosso lugar. In our stead. O segundo festival de Dante era a festa dos pães de trigo. E a primeira coisa que eu vi foi o Nissan 15. Os pães de trigo, yeast, representa o corpo de Jesus Cristo. Jesus Christ in the grave. So ele foi crucificado por nós, and he died. E ele descansou na tumba no sétimo dia. In the grave on the seventh então, no dia and the very next day was Nissan 16 was the first feast of first fruits. E representa a festa da resurrection. Jesus as primícias. He is the one who was raised from the dead and the grave was opened. And the resurrection. Was part tipo de of their annual feast, a type of Pentecost. Então, then there were havia três other festas. The Feast of Trumpets, it heralded It represented the time when the high priest was in the most holy, and when he came out of there, then the sins were in part transferred to the goat, and he was given from the wilderness goat, and then he died, so he didn't come to the bearer and the substitute. He was taken away, and the sins that had been confessed were removed from the sanctuary, eternally washed off. And the final feast they had was the Feast of Tabernacles, where they made booths for themselves to celebrate in great happiness. That is the type of going to Second Advent. In some annual feast, you had the whole gospel story embodied. O dia da expiação é a apresentação anual do santuário terrestre. Então, o sacerdote entra no santuário com o sangue, e ele faz a expiação por todo o santuário. Ele faz a expiação por todo o santuário, cleansing the sanctuary of the record of sin.
So the day of atonement was a day of judgment. The day of judgment had come. The high priest took blood and went into the most holy and he made atonement for the sins and the uncleanness of the people. What is the standard of judgment? James chapter 1, verse 25. But whoso looketh into the perfect law of liberty and continueth therein, not a hearer, but a doer of the work, this man shall be blessed in his deed. So do as they that shall be judged by the law of liberty. Wouldn't we all be free? Yes or no? Claro que sim. Absolutely. A lógica. Logic in it. Your peace is feeling like the river and your righteousness like the sea. Everybody kept for sin is the transgression of the law. 1 John 3, verse 4. That's what sin is. So, if you want to have a relationship of obedience, well, you have to keep the law of God. When there is no law, there is no transgression. Romans 4. It must be the law from the beginning, yes or no? Outro modo, não teria havido transgressão. For the wages pois, o salário do pecado é a morte. Is dead. Mas o que diz o verso que vem depois dele? That comes thereafter? But the gift mas o of dom God de Deus é a vida eterna. Is eternal life. Isn't that so? Through his righteousness. So, this então, is the gospel. Wages of sin, morte. Death. Gift of God, eternal life in Christ Jesus. Now, agora, wages is something é that you get for what you do. So if you choose to break the law of God, the consequence is death. We all did that, is salvation by faith through grace. Isn't that right? We're all saved by grace. Does that mean that we can have sin? Sin separates from God. Your iniquity has separated you from God. Pois, o salário do pecado é a morte, mas o dom de Deus é a vida eterna através dos Espíritos de nosso Senhor. Romanos 3, 25. Aí está o verso todo. This is an everlasting gospel. Pecado mata. Kills. Cristo dá vida. Is in Christ. Então, vamos aceitar a vida em Cristo e parar de pecar. Sinning. Será que é bíblico? What did Jesus say to a woman called adultery? Yes, exactly. He says, neither do I condemn you. That's grace. Go and sin no more. Well, what is that? Obedience. That's the everlasting gospel. But today, the world has modified the everlasting gospel. Ele sempre tinha alguma coisa dele. Pois o pecado não terá domínio sobre vós. Pois não estás sob a lei, mas sob a graça. Por aí, o pecado de sin, de modo algum. Romans 6, 14 and 15. Será que a lei é done away with because we are under grace? Podemos we então quebrar a lei porque estamos sob a graça? Essa é a única razão pela qual eu sou salvo. Mas o Senhor diz o que é certo e o que é errado.
E, portanto, eu sei o que é certo e errado. Eu posso dizer There's no such thing as então, done essa coisa que nós temos que guardar a lei de If we want to represent the everlasting gospel, we have to put law and grace into perspective, and we have to serve Jesus as king. We have to emulate the servants. The man who died for us so that he can feel our humanity and share in our resources, and we must acknowledge his God. There's The five books of Moses, Genesis, the book of Origins, the law, and the promise of redemption. Exodus, Christ our sanctuary. He's the one who leads us, the pillar of cloud and the pillar of fire. Leviticus, Christ our sacrifice. Numbers, Christ our guide. Deuteronomy, Christ our reward. The Bible is about Jesus Christ. That's the everlasting gospel. Don't you think the world has missed out somewhere along the line? There are some people who say we only need the New Testament. We don't need it anymore. No, the Old Testament and the New Testament are not about Jesus. Think not that I am come to destroy the law of the prophets. I am not come to destroy the law of the prophets. For verily, I stand here till heaven and earth fall. One jot, one tittle, one shall no one rise from the law to all be fulfilled. Matthew 5, 17 and 18. The everlasting gospel must be preached. It is easier for heaven and earth to disappear. And being made perfect, he became the author of eternal salvation to them that obey. Hebrews 5:9. So the world has deep emphasized in the salvation of grace. So the law of God has been done away with, The tabernacle was the temple of the people, Jews, and the people. That's what it stands for. The everlasting gospel. It has never changed. The love of God that takes away the sins of the world.
It was brought to the high priest. He died instead of the sinner. Every time he goes to the sanctified by the blood of the Lamb. It's not the same thing as the Jews were under law and we are under grace. Then how come the Jew had to bring a lamb? Porque ele estava com a graça. Porque ele estava com a graça. Por isso, behold the Lamb of God, which takes away the sins of the world, John 1:29. My little children, these things work out to them, but they sin not. And if any man sins, he is an advocate to the Father, Jesus Christ, the righteous. 1 John 3:9. Just like the Lamb of God, Jesus Christ, the righteous. And he said to me, you can see how he loves you. He says, you can do whatever you like, you sin and then you say, forgive me, and it's done, you sin some more. We can't do that. I said, oh, that's what this Christianity has become, you're right. I actually stand before you, that that is a fact. Is that real Christianity? Did Christ die? I don't think so. True Christianity is acknowledging the sacrifice of Jesus Christ nós pedimos que Ele nos purifique. Nós restamos o nosso contato alto para reconhecer a nossa debilidade e o nosso pecado e para nos ajudar a Ele como advogado. Essa é a única esperança que temos. Você sabe quando o quadro do nosso universo o grande universo também é o advogado. Você pode nos ajudar a admirar tudo isso? The judge who sent to judge you is also your advocate. The judge says, you know, I think you are guilty of this. And then the same judge says, yes, but I paid the price. Thank you. Thank you. And love the Savior so much that you stopped doing what you did before. You were given a reprieve from this cell for some wicked deeds that you had done. Would it be right to say, well, now I'm free to go and do it again and again? Why don't you do that, you know? Or would it be better to say, I'm free to go and do it again and again? Do that again. It's the better of the two options. He was wounded for our transgression, he was bruised for our iniquities, the chastisement of our peace was upon him. And with his stripes, we are healed. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins, and cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. I was talking to a minister who said to me, the law has to be done away with you, you're a legalist. E eu respondi, ah, é? Então você deixa seus códigos para minha casa comigo hoje à noite? Eu sei que isso foi um pouco desolatante. A minha esposa está lá comigo, e eu sei que pediu dizer depois de mim. Mas o fato é que ele não, of course not. Which one is the problem? The Sabbath is the problem. Not the denial. Because you are going to have to sometimes get rid of it all to get rid of the one. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all our iniquities. That is the trust of the first angel's message. We're living in judgment now. There's an everlasting gospel. It has never changed. No, the second angel's message is a frightening message. You see, if you reject
Se você rejeita a mensagem do primeiro anjo, então você rejeita a luz. E se você rejeita a luz, eventualmente você acaba indo na terra. Então, o que diz a mensagem do segundo anjo? E seguiu-se outro anjo, dizendo, caiu Babilônia, caiu a grande cidade, porque ela fez todas as nações beberem do vinho da ira da sua fornicação. Apocalipse 14, 8. Essa é a mensagem do segundo anjo. É uma mensagem poderosa. É uma mensagem que precisa ir a todo mundo. Então, de que adianta que eu vou ao mundo e digo, mundo, caiu Babilônia? World, Babylon is fallen. Que diferença isso faz? Eu não teria que explicar para alguém o que Babilônia significa antes que eles possam te dizer. Sim, claro que sim. Se as pessoas não sabem o que é Babilônia, então, para que serve lhes dar essa mensagem? Portanto, quem é Babilônia? Você tem que ir até o que é Babilônia para descobrir o que é Babilônia. Babilônia era uma instituição religiosa que era muito carente para os israelitas. Attractive to the Israelites. E quando eles saíram, eles escolhiam essa religião nove vezes de cada dez em relação ao seu próprio religião. Eles sempre voltavam a Babilônia. Por quê? Porque é muito mais confortável seguir o seu próprio caminho para Deus do que ouvir as exigências que ele faz. E o que é o vinho de Babilônia? O vinho de Babilônia é uma doutrina falsa. Mensagens Feridas, volume 2, página 68. O vinho de Babilônia é a exaltação do falso sábado sobre o sábado que o Senhor Jeová abençoou e santificou para o uso dos homens. E também a imortalidade da vida. Essas heresias do vinho e a resistência da cidade convertem a igreja em Babilônia. Reis, mercadores, governantes e professores de religião, todos eles se corromperam e entraram na harmonia. Sim, hoje os governantes do mundo estão seguindo aquela igreja. Apocalipse 16, 13 a 14. E eu vi três espíritos do mundo como reis que saíram da boca do dragão, e da boca da besta, e da boca do falso profeta. Pois eles são espíritos de demônios que operam milagres e que saem entre os reis da terra e ao mundo inteiro para juntá-los, para habitá-los, aquele grande dia de Deus Todo-Poderoso. Apocalipse 16, 13 a 14. Escutador. Muito bem. De fato, nós estamos falando a respeito do sistema de Babilônia. Ele consiste de três componentes. E eles são administrados por espíritos de mundo, reis. Assim, foi uma das plagas do Egito, porque as plagas eram divindades do sistema egípcio. Então, aqui estão elas, e elas saem da boca do dragão, da besta e do falso profeta. Esses três componentes são espíritos de demônios que operam no lago. Em contrapartida, temos aqui está a partida dos tempos, os que guardam as medalhas dos judeus e a fé de Jesus. Apocalipse 14, 12. Duas mensagens. Quais são essas mensagens? E quem é esta mulher, Babilônia, que fez com que o mundo inteiro se assentasse aos seus pés para dormir? Então, a Babilônia mítica tem esses três componentes: o dragão, a besta e o falso profeta. E nós já falamos detalhadamente sobre eles nas palestras. Aqui está uma rã de bronze. Essa aqui está no Japão, onde eles adoram a sua divindade. Escuta. Pai, mãe, filho. Assim como no sistema de Isis e Osíris. E eles ainda adoram essas rãs externamente. Não pensem que esse sistema acabou. Este é o velho sistema de adoração da antiga Babilônia. As grandes tribunas combinam com o sol e com a água, simbolizando a fertilidade. É isso que é o mito do sistema. E eles devem saber disso. E o que é o dragão? Bem, o dragão é identificado na Bíblia como Satanás, e o espírito. Então, tudo que tem a ver com o espiritismo, em que as forças demoníacas diretamente concentram o domínio na humanidade, é parte do sistema do dragão. Isso inclui, por exemplo, o bruxaria. Será que a bruxaria faz as pessoas se desviarem? O que é que isso tem a fazer com a igreja? Bem, se a igreja começar a se desviar, nós precisamos ter sessões espíritas, como a igreja da Inglaterra fez. Então, a bruxaria não se torna parte da igreja,
Il sistema babilonico intorno non entra tra i greci. Quem são esses sacerdotes de Roma? Esses são bispos peregrinos que lidam com o culto e que comandam as cenas por trás do movimento da nova era. E a filosofia mundana, em Lange, do livro de estudo do egoísmo, será que existe de estudo do egoísmo? Não existe, mas na forma humana de pensar, há de estudo até no egoísmo. De fato, Robert Schumer ensina que a autoestima é o que realmente necessitamos. Não estimar Deus, mas autoestima. E eu pensei, ele deve crescer e eu devo diminuir. Você pode saber de um pequeno segredo? Você pode ver que as vitais de hoje são filhos. São exatamente assim. Você sabia que se você quer entregar a sua autoestima a Cristo, você, de fato, aumenta a sua autoestima? É maravilhoso, e é um fato. Pense nisso. Você tem o Deus do universo que reconhece você como seu filho. Você se torna filho ou filha do Altíssimo. Um príncipe que, ao se sentar num trono junto com ele, uau! Se isso não é algo significativo, então o que será significativo? Mas você tem que aprender a humildade para se qualificar. Mas nesse sistema nós aprendemos outra coisa. E o que nos diz essa senhora tão agradável, J.C. Knight? Lovely lady, J.C. Knight. Você é um Deus. Esqueça de Jesus Cristo. Ele é o filho de Deus. Isso é espiritismo, pois o homem se coloca a si mesmo como um Deus do Senhor. Então nós temos todos esses reis gregos, como o Dalai Lama, todos esses reis, o sistema de adoração do mundo, todos esses sistemas de adoração, eles se encontram nas Nações Unidas para formar uma grande religião unida. E nós precisamos reconhecer a mesma divindade por trás de tudo isso. Eu tenho um problema com isso. Como que pode ser divindade que se volta? Quando eu estou acostumado a adorar uma divindade que é humilde, as duas coisas são incompatíveis. Mas eu tento fugir todas essas coisas de um grande tipo de cima. E vai igual isso, sou adorado como ser humano. Será que isso é uma divindade? Does it really give you self-esteem? Pelo contrário, tira sua dignidade. Ou, o contrário, só que você não vai ver as pessoas da vida como sendo Cristo. O pessoal da igreja ainda gosta muito de Harry Potter. As crianças se vestem como Harry Potter e começam a praticar os seus valores de Cristo. Isso é bruxaria. Então, a igreja incorporou as bruxarias dos cristãos? Não. Pelo menos ela tem tolerado a bruxaria. Há muitas pessoas de igreja que estão organizadas quando elas veem isso acontecer. E eu acho que Deus está permitindo que as coisas fiquem cada vez piores para que eles possam acreditar em o que aconteceu com a igreja. A igreja se tornou babilônia ao permitir a adoração do dragão em seu próprio seio. Into its very myths. O espiritismo moderno é o mais famoso. A história. Tudo começou com uma batida. Mas elas então passaram a ter pessoas vivendo e adorando os demônios. E nós vimos que os fundadores dos movimentos cristãos modernos, as organizações de pesquisa, os grandes bispos, todos eles, eles de fato vão escrever uma Bíblia para nós, se você quiser dizer isso. Eles criam as suas sociedades de fantasmas e de comunicados de espíritos. Será que existe um espiritismo na igreja? O espiritismo diz que os mortos sabem mais do que os vivos. E a serpente diz que ele é certo que não morreu. Gênesis 3, 4. Neste caso, como em muitas outras passagens bíblicas, o diabo diz que ele é bom. E o Senhor sabe o que ele é. Foi isso que falou o dado espírito, o espírito. Abertamente, ele descobre as suas palavras. O princípio fundamental da Escritura é que o ser humano sobrevive à morte do corpo
Em outras palavras, sobre condições não ainda completamente compreendidas, não podemos nos comunicar com aqueles que foram as mais vivas. Já está o terreno, Espiritismo, História, Teorônica e Doutrina, Página 21. Essa é a definição de Espiritismo, mas a Bíblia diz que quando você morre, você morre. Sua única esperança é a ressurreição, construir a única esperança. Os espíritos dizem que podem se comunicar com Deus. Não há morte nessa cultura. Eu não converso sempre com os mortos. Eu não posso duvidar das pessoas que vivem vidas após a morte, porque eu falo com elas sempre com isso. Foi Paulo de Nós que disse isso. E Deus podemos ter se comunicar com os mortos por toda parte. Tem que estar sem pessoas regulares, com poucos, que já morreu faz muito tempo. E ele é o poder da Igreja da Inglaterra. Há espiritismo na igreja? Sim ou não? Claro que há espiritismo na igreja. O jornal Pensador Progressista, de 18 de maio de 1929, diz: o que o espiritismo é? Ele remove o temor da morte. A morte é realmente um portal para o mundo dos espíritos. Ele ensina que a morte não é a sensação de vida, mas apenas uma mudança de condição. O espiritismo é a mensagem de Deus para os mortais, declarando que a morte não existe. O que Cristo faz com Deus? O que Cristo faz dele? Faz dele em mente hoje. É isso mesmo. Todos que pareceram ainda estão vivos. Ensina que todos que pareceram ainda estão vivos. Já esperando na vida de uma outra mais poderosa. E toda alma provinde o através das épocas, até as alturas, subidas e gloriosas, nas quais Deus é amor e amor é Deus. O mundo lá fora está vivendo essa mentira. Eu tenho informações sobre as questões espíritas. Até mesmo fitas de uma sessão com Sete John Rose. Claro que ele está vivo. Claro que ele está vivo. Mas ele fala aos espíritos. Como é a hierarquia do outro lado? E que os mais ricos dessa terra, de acordo com a questão espírita, são mais elevados do que Jesus Cristo do outro lado. Adolf Hitler, por exemplo, é mais elevado do outro lado do que Jesus Cristo. Porque ele teve mais experiência aqui na Terra do que Jesus. Vocês podem acreditar nisso? Essas condições terríveis, doutrinas de demônios, estão sendo propagadas nas igrejas, porque eventualmente todas as igrejas hoje propagam essa doutrina da continuação da vida. Com quem, de fato, elas, a dele, estava falando quando ele falou que ele já foi? Se os outros estão esperando pela ressurreição, então com quem ela falou? Quem é o já foi? É um demônio? É isso que ele é? Aqui está o site oficial da Igreja de Satanás. Esse homem aqui, Anton LaVey. Será que ele ensina boas doutrinas? A Igreja de Satanás é uma igreja reconhecida no mundo. Está lado a lado com outras igrejas da comunidade de todas as igrejas. Mas o que que Deus tem que dizer aos crentes? Será que o mundo é o inteiro? Aqui está o sumo sacerdote do satanismo. Supostamente, ele é responsável pelos sacrifícios humanos. Há notícias satânicas sobre isso. O que que a Bíblia satânica diz? Em 1969, Anton LaVey, seu fundador, disse: Satanás representa a indulgência em Deus da vida. Satanás representa uma experiência vital em Deus de experiências de sonhos. Satanás representa sabedoria não contaminada em Deus de alto engano hipócrita. Satanás representa bondade para aqueles que merecem em Deus de amor desperdiçado e de ingratidão. Mas o que diz a Bíblia? O reino dos céus é feito de pecuninos. Ide ao parado e aos caminhos. Ide buscar os aleijados, os mancos e pessoas semelhantes. Será que nós deveríamos desprezar? De modo algum deveríamos amá-los. Recebemos respostas da igreja porque eles fazem parte do reino dos céus. Que Satanás ria das nossas fraquezas, das nossas mentes simples, dos nossos corpos aleijados. Ele não tem nada. Para que eles sejam transformados e recebam o que Deus preparou para nós. Ele ainda será julgado por eles. Então Satanás pede que nós nos vingamos, em vez de simplesmente dar a outra parte. Satanás representa responsabilidade para o responsável, em vez de preocupação com os vampiros psíquicos.
Satanás representa o homem apenas como outro homem. Às vezes, melhor, mas como outra coisa, pior do que aqueles que caminham sobre quatro patas. E por causa do desenvolvimento intelectual e espiritual divino, ele se tornou o animal mais feroz de todos. Portanto, somos deuses, o mesmo ensinamento. Satanás representa todos os aqui chamados pecados, porque todos eles levam a gratificação física, mental e emocional. Satanás tem sido o melhor amigo da igreja da Terra, pois ele manteve em funcionamento todos esses anos. Isso está escrito na Bíblia de outra maneira. Agora, se você olhar atentamente, quanto disso conseguiu entrar de fato na doutrina da igreja? Uma quantidade assustadora de ímpios. O olho que tudo vê de místico, aqui é alguma coisa interessante. A pílula do olho, esta pequena coisinha aqui no meio, o olho do místico. Você sabe que esse foi o primeiro videogame do mundo? Pac-Man, lembra disso? Pac-Man. Ele saía devorando tudo. Sim, interessante. Lembra disso? Gobbled up everything? Yeah, interesting. Wow. Então, o espiritismo é o componente do dragão. Tem que ver com a atividade demoníaca. Isso não é falsa como a atividade da igreja. Mas, de fato, o satanismo é tudo demoníaco, pois todos são bem-vindos no Cristo de Babilônia. E a besta? Bem, infelizmente, a besta é o que eu conheci. É isso que eu conheci. Todos os atributos do papado se aplicam a esse poder da besta. É ele que tem o sinal dele. As religiões mundiais se sujeitam a ele. Ele se tornou tudo para todos. Ali está ele recebendo o Tirac em Lívia. Ali está ele beijando o Corão. Mas não falamos disso. Um Cristo morto não pode se comunicar. O corpo de Cristo como Deus, literalmente transformando dor em um pedaço de pão, o que se pode fazer você? Não. Acredite em mim. Eu já tentei conversar com ele. Ele não responde, ele nem responde. E a substituição de Maria. Ali está o verdadeiro de Maria de Vaticano. O dragão, a quinta papal no Museu de Vaticano. Vaticano significa adivinhador, serpente. Vaticano, serpente adivinhador. É isso que significa. Então, se nós falamos do poder da besta, nós acabamos entrando. Apocalipse 3, 4. E eles adoraram o dragão, que deu seu poder à besta. E eles adoraram a besta, dizendo: quem é como a besta? Quem é capaz de fazer guerra contra ela? Então, se nós reconhecemos a Roma como líder espiritual da igreja, bem, então nós estamos reconhecendo a liderança de Babilônia em vez da liderança de Jesus Cristo. E qual é o objetivo dos judeus? De acordo com eles, eles buscam a maior glória de Deus. Mas como que eles vão lá no espaço? Você vai descobrir que o objetivo deles é o domínio mundial. Eles se tornaram indispensáveis para o Papa. O Papa de Roma vem por vir buscar, porque o coletivo se tornou identificado com eles. Eles se tornaram indispensáveis para os governadores, eles comandam as revoluções com suas próprias mãos. E, de certa forma, com um ou outro poder que governa o mundo. Isso é fato. Todas essas revoluções que estamos falando, todas essas mortes de destruição, tudo está sob seu controle. Eles criam paz. Eles criam a ordem mundial quando eles querem. E nós temos que nos sujeitar a eles. Mas há outro componente ainda de Babilônia: o falso profeta. Trata-se de algo muito triste. Eu vi outra besta saindo da terra, e tinha dois filhos como um cordeiro. Trata-se de outro sistema cristão, que falava como um dragão. Nós discutimos isso quando falamos até a lista 13. Aí estamos, os Estados Unidos, protestantes, subindo e recebendo seu poder e se tornando uma imagem da besta, se tornando como ela é. E o protestantismo, que deveria representar a liberdade de Cristo, é de fato hoje maçonaria em disfarce. A estátua da liberdade é maçônica. Uma aliança pura, que de fato é uma aliança impura. A parede de separação entre a igreja e o Estado é uma metáfora que tem que base uma história mal contada. E quando se voltaram para Roma, as igrejas protestantes adotaram características da besta. A igreja da Inglaterra aqui teve o seu rosto transformado e se tornou uma besta.
and became the beast. We discussed all that. Nós também estudamos os seus ensinamentos. O que eles estão ensinando? Nós mostramos o que eles estão de fato. E a mensagem vai para o mundo. Babilônia não é o que parece ser. Caiu Babilônia. Então, segue outro anjo. Mas vocês acham que nada de igreja tem que fazer com a questão? Não, elas não vão aceitar. Será que os indivíduos vão aceitar essa repreensão? Sim, graças a Deus, a repreensão não será feita em vão. Mas e a terceira mensagem evangélica? O que ela diz? Apocalipse 14, 9. E o terceiro anjo seguiu, dizendo com uma outra voz: se alguém adorar a besta, o seu manto, e receber a sua marca na fronte ou na mão, o mesmo beberá do vinho da ira de Deus, que é derramado sem mistura na taça da sua indignação, e será comunicado com todo o espírito, na presença dos santos anjos e na presença do Cordeiro. Eu me lembro da mensagem tão dura saindo da boca de Deus. Era uma mensagem dura. Mas nós já falamos de fato sobre isso, porque nós falamos da marca da besta, sobre a face e a mão, quando nós falamos um pouco antes de Cristo. Vamos lembrar isso. De que se trata, afinal de contas? O mesmo deverá ser o filho de Deus, que é derramado sem mistura, sem misericórdia dessa time, de função total. Na taça da sua indignação, e ele será convidado com todo o corpo na presença dos santos anjos, na presença do Cordeiro. O que isso significa? Eu ainda vou fazer mais duas palestras sobre isso. E eu acho que o Senhor convidado todo, para todo sempre. O que isso significa? E eles não têm descanso, nem de dia nem de noite. Aqueles que agora uma besta se marca, e quem quer que receba a marca do seu nome. O que isso significa? O que significa para todo sempre? Bem, eu vou passar duas palestras falando sobre isso. Duas últimas. E depois teremos pausa para mim. Após isso, Apocalipse 14, 9 a 10. Pois os seus dias o Senhor fez o céu e a terra, o mar e tudo o que neles há, e dispensou o sétimo dia. Portanto, o Senhor abençoou e o dia de sábado lhe santificou. Ele fez um dia de 8 a 11. Lembre-se que é um sinal entre mim, um juramento no Senhor. Porque ele descansou no sétimo dia. Ele foi representado. E o sinal significa marca. Então, Deus tem uma marca. É um sinal. Nós precisamos compreender a marca de Deus, o seu sinal, o seu selo. E nós falamos sobre isso, lembramos do Apocalipse, capítulo 13. E o Senhor me deu dois cálices de pedra, escritos com o dedo de Deus. E por isso não precisam ser falsificados. Deuteronômio 9, 10.
Portanto, o Senhor de Deus, o nosso de Deus, o nosso coração da sua lei, é o sábado. Nós temos a autoridade como nós abrimos a toda a lei. Agora, o Senhor é como a lei? Não. Vamos ver se é bem claro. Mas sem guardar a lei, seremos salvos? Não. Compreendo? Duas perguntas. Eu estou reconhecendo uma autoridade superior a mim. Isso é correto? Eu guardo a lei, eu estou reconhecendo um poder superior a mim. I am acknowledging a higher power than e se eu aguardo exatamente como eu disse, eu estou reconhecendo um poder superior a mim. Então, a autoridade de quem eu estou reconhecendo? De Jesus. Então, não pense que a gente pode ser legalista. Não. De fato, ao guardar a lei, você está guardando o que é certo, você está propagando a vida pela sua fé. Porque você está reconhecendo a superioridade de Deus em sua vida. Você está reconhecendo a sua dependência dele, your dependence upon him, e você se alinha com a sua vontade. Porque você está reconhecendo a sua fidelidade na sua fidelidade. Será que faz sentido? Então, ao não aceitar as leis dos homens, mas aceitar as leis de Deus, eu reconheço a minha dependência dele. My dependence upon him, and eu aceito a sua justiça pela fé. By faith. Portanto, a mensagem da marca da besta envolve justiça pela fé e obediência pela justiça. Simplesmente isso. But mas o Senhor, Criador do céu e da terra, aí está o seu tempo, aí está o seu nome, o seu tipo, o seu território, e ele veio inventado para tudo, o Senhor de mim e ele, para que ele soubesse que eu sou o Senhor que santifica. Então, de onde vem a sua justiça? Dele, não de mim. Not from me. Isso é justiça. Então, a terceira mensagem é a mensagem da justificação pela fé. Absolutely. It could ela pode descambar para o legalismo se você não for cauteloso. Mas, de fato, você faz o que você pode guardar a lei. Se você confiar justo corretamente, você está reconhecendo um poder superior a você. E se Deus nos ouvir aos meus mandamentos, que eu vos ordenei hoje, se Deus está cauteloso para que Deus quer que eu esteja enganado, de modo que Deus destruiu e seguiu a outros deuses e os adorados, portanto, aplicarei estas minhas palavras ao vosso coração e ao vosso alma, e os atarei como sinal sobre a vossa mão, para que sejam como que pungentes entre os vossos olhos. Deuteronômio 11, 3 a 5. Então, se nós agirmos assim, nós vamos pensar assim. E a marca da besta? O domingo é a marca da nossa autoridade. É isso que eles dizem. A igreja está acima da vida e sua transparência da observância do sábado é prova disso. Por isso, o Paulo de Setembro de 1923. Ela pegou o domingo pagão e transformou no domingo cristão. Então, o domingo pagão, de Jacques Balder, se tornou o domingo cristão sagrado a Jesus. E ela mesmo reconheceu isso, porque ela diz: a própria igreja católica admite que a mudança foi feita por ela e que esse ato é a marca do seu poder eclesiástico. Então, não se trata de discutir sobre o que é e sobre a autoridade. Se eu obedeço a esse sistema, eu estou exaltando a frente do mundo. Eu vou muito dizendo, eu recebo a minha santificação de onde? Da igreja católica. É isso que ela quer. Mas nenhuma igreja pode lhe dar santificação. Nem mesmo a igreja pode lhe dar santificação. Nenhuma igreja pode lhe dar santificação. A Bíblia diz, can give me sanctification. That's it. No one else.
Lembra que no dia de sábado, a Igreja Católica diz, não, por meu poder divino, por meu poder divino, cristão e sábio, e ordeno que vocês venham no primeiro dia da semana. Imediatamente, todo mundo que vive em casa, se importa em obediência reverente ao mandamento da Santa Igreja Católica. Quem disse isso foi Paulo em Lara. Ele fala isso com muita frequência. Então, o que nós estamos dizendo? Os poderes terrenos ou os poderes celestiais? Essa é a pergunta. Então, como é que você quer reconhecer? A Deus ou o homem? O poder da santificação através de Deus, ou o poder da santificação através do homem que leva a Deus? Porque como é que o homem salvar você? O Papa Pio IX ordenou pelo Conselho de Trento, agradou a Igreja de Deus, que a celebração religiosa dos sábados fosse transferida para o dia do Senhor, o Catecismo Romano. Infelizmente, todo mundo se maravilhou após a morte da besta. Assim, a mensagem do terceiro anjo é: não reconheça a lei dos homens como sendo superior à lei de Deus. O teste será o sábado. Será que eles podem colocar o microfone na sua mão? Talvez eles tenham que falar com o seu próprio entende. Mas o chip não é um compromisso do seu caráter. O compromisso do seu caráter é a obediência a Deus aos seus mandamentos. É isso que deve fazer a sua forma ou na sua mão. A Igreja Católica fica feliz quando ela está na sua mão e na sua tronco. E há uma diferença escritiva. A Bíblia diz que não é para mim. Na vossa mão. Mas a marca da doce é colocada na fronte e na mão. Forehead or the hand. Why that? Por que há essa diferença sutil? Porque a gente está fazendo isso porque você está fazendo isso. Mas essa coisa é satisfeita porque você tem que fazer isso. Sem dar muito pensamento a respeito disso. Apenas ser obediente já é bastante, mas não é bastante. Você tem que ser obediente a Deus. Aqui está fazendo o que guarda o relacionamento de Deus e tem a fé de Jesus. E essa mensagem se torna ainda mais forte quando chegamos ao Catolicismo Católico. Depois que a pessoa que ouviu outro anjo, descendo do céu, com grande poder, e até que foi iluminada de Israel, e ele clamou poderosamente com grande voz, dizendo: caiu, caiu, Babilônia grande. Agora, veja aqui o que aconteceu. Ela se tornou a habitação de demônios, a casa de todo espírito maligno, e a galóis, de todo pássaro imundo e odioso. Se você respeita Deus, você não quer sempre ver isso. Pois todas as ações beberam do vinho da ira da sua comunicação, e os reis da terra cometeram comunicação grande, e os recredores da terra enriqueceram, etc, etc, etc. E ouvi outra voz do céu dizendo: saí dela, povo meu, para que não sejais participantes dos seus pecados, e para que não recebais as suas pães. Então Deus vai estar o seu povo para fora do demônio. Ele tem que sair, ele tem que perceber que o sistema terreno foi construído, que não leva a justiça. Não tenhais comunhão com as obras de impiedade, mas isso esconde-se, Efésios 5, 11. Esta é a última mensagem do intercesso do mundo. É uma mensagem dura. É uma mensagem dura e impopular. Então haverá um tempo de angústia como nunca houve, desde que houve uma história até esse tempo, dando a luz no mundo. E quando a mensagem está se terminando, esse planeta não mais vai ter a mesma aparência. E aquele que habita no lugar secreto do Altíssimo também habitará na sobrevivência dele. Salmo 91. Se você escolher o Senhor, você não tem nada a temer. Ele vai cuidar de você. Ele prometeu que ele vai fazer isso. Ele não prometeu a você uma de rosas. Ele não é mentiroso. Ele não é mentiroso do seu livro. Salvo que ele vai realizar. Ele disse: vai ser difícil. Mas eu vou cuidar de você. Então, o decreto será promulgado. O que é justo, continue justo. O que é imundo, continue imundo. O que é justo, que fique ainda mais justo. E o que é santo, que fique santo ainda mais. A porta da graça vai se fechar. A decisão já foi tomada. Então, depois disso, eu vi outro anjo descendo do céu, tendo grande poder e todo o poder de Deus.
O povo de Deus quase saiu de Babilônia. Eu ouvi uma voz de Pedro, que está falando em 14, dizendo a mim, escreve, bem-aventurados são os mortos que morreram no Senhor. Essa é a frase para mim. Strange sentence. Sim, Jesus Cristo, para que eles possam descansar de seu trabalho. E aqui é uma frase. Eu olhei e vi um homem branco, se sentava assim, como filho do homem, que tinha sobre sua cabeça uma coroa de ouro e sobre sua mão uma foice melada. Para que serve uma foice? A colheita. É hora da colheita. Bem, se você morrer, isso vai ser uma bênção, é? Porque o Senhor há de respeitar você. Não tem nada a ver. Mas se você estiver vivo, isso também será uma bênção. Porque você já vai estar vivo. Aguardando a bendita esperança, a gloriosa aparição do grande Deus, do nosso Salvador Jesus Cristo, que Deus fez. E isso vai acontecer aqui. É a mensagem falada de Deus para o mundo. E ela vai ser seguida pela falta de Deus. Pois o grande dia da sua vida chegou. E quem será capaz de subsistir? Bem, nós queremos saber. Responder essa pergunta para todos vocês, e nós vamos fazer isso em detalhe na nossa próxima palestra. E outro anjo saiu do templo, clamando com grande voz para aquele que se assenta sobre a nuvem: usa a foice e colhe, pois chegou a hora da colheita, pois a segunda da terra está madura, e aquele que se sentava sobre a nuvem usou a sua foice sobre a terra, e a terra foi ceifada. Então, tem importância de uma ceifa redentora. E outro anjo saiu do templo, que está no céu, e ele tinha uma foice afiada. E outro anjo saiu do altar, e ele tinha poder sobre o fogo, e ele clamou com alta voz àquele que tinha a foice afiada, dizendo: usa a tua foice afiada e colhe os cachos da vinha da terra, pois os seus frutos estão plenamente maduros. E assim houve uma grande colheita, é de fato uma segunda colheita. E o anjo usou a sua foice na terra, e reuniu o fruto da terra, e atirou no grande lagarto da ilha de Deus. E o lagarto foi pintado do lado de fora da cidade, e o sangue correu no lugar, até os cheiros do trabalho, pelo espaço de 1.600 anos. O que que isso significa? Well, bem, vinho é a doutrina. E aqui está a doutrina da terra e a oposição do vinho celestial. E essa doutrina celestial cobrirá os cavalos. And bury the horses. What e o que o cavalo representa? O anúncio do evangelho. E esse evangelho que se espalhou pela terra é um anúncio novo, porque ele recebeu. Ele deixava Jesus Cristo de fora. E ele será enterrado em sua própria iniquidade e desaparecerá para sempre. Então, a escolha entre um sistema ou outro, ou nós seguimos a Jesus Cristo quando ele voltar, ou faremos parte da outra colheita. A escolha é nossa. E esta mensagem, no final da existência, por mais estranha que ela possa parecer, é uma mensagem de amor, porque ela nos chama a que reconheçamos a Jesus. Jesus, think of the simplicity of it. Povo meu, Deus está basicamente dizendo: eu os amo. É a hora do meu juízo. Por que vocês não deixam as filosofias longe desta terra? Por que vocês têm que dar crédito à evolução e a essas outras filosofias? Por que vocês não reconhecem como Criador e Redentor? Por que vocês querem seguir filosofias que exaltam os seres humanos e diminuem a divindade? E denigrem a divindade? Por que vocês não querem buscar a minha salvação? Then look down. Vocês não querem obedecer a mim e aos meus preceitos para que tudo lhe vá bem? That it may be well with you? Vocês não querem me reconhecer porque eu sou aquele que o santifica, que os cura, que faz de vocês filhos e filhas do Altíssimo? Esta é uma mensagem doce que vem do nosso Senhor. E ele nos apela: como eu tenho meus filhos, por que vocês ficariam perdidos? E você pode ouvir ou rejeitar essa mensagem. Essa é a mensagem final a este mundo. É uma mensagem dura, mas é uma mensagem verdadeira. Amém.